Today, we have a mission. To photograph and film the Iberian wolf. And to raise awareness for their conservation. This is Howling for Conservation. High in the northwest of the Iberian Peninsula, deep in the mountains and forest, lives the Iberian wolf. The Iberian wolf is a subspecies of the gray wolf. They are smaller, brownish, and they have black strips on their front legs. Just like other species of wolves, they live in packs, formed by the dominant couple and their offsprings. The packs vary between 2 to 10 individuals, depending on what time of the year it is, food availability, and space. The number of individuals is higher in the end of summer and beginning of autumn, this because it corresponds to the birth of the pups. Pups can stay with their parents up to 2 years, that's when they reach adulthood. After that, they must leave and find a new territory and the partner. The Iberian wolf is a generous hunter, feeding from tiny rodents to big mammals like deer and wild boars. Sadly, due to destruction of their habitats and loss of their natural prey, the Iberian wolf sees itself forced to feed on domestic livestock. This interaction with humans and wolves sometimes, or most of the time, ends up with the wolf being killed or poisoned. Until the beginning of the 20th century, the Iberian wolf occupied practically all of the Iberian Peninsula. Today, only 20% of the original area is occupied in Portugal, with two populations separated by the Douro River. But not all is lost for this amazing predator. Despite being classified as near threatened in the Iberian Peninsula and endangered in Portugal. That's what brings us today to the Rehabilitation Center for the Iberian Wolf. Founded in 1985 with 18 hectares situated in Gredil Mafra, their goal is to create an environment where wolves in captivity can live without danger. Aqui no centro nós temos mesmo como objetivo acolher lobos que já não podem viver em liberdade, por exemplo, animais encontrados em armadilhas, cativeiro ilegal ou provenientes de jardins zoológicos. Temos como prioridade máxima o bem-estar dos lobos residentes, por isso temos muitos cuidados, quer seja com a alimentação ou com o seu dia-a-dia ou com as visitas, para que esse bem-estar esteja garantido. Por exemplo, só temos visitas aos fins de semana e feriados nacionais, durante a semana não há visitas, temos um limite máximo de pessoas, as visitas são sempre guiadas, ninguém circula sozinho. Depois, por exemplo, em termos do seu habitat, do território que eles têm aqui no centro, eles têm sempre áreas abertas e fechadas em termos de vegetação, portanto nunca são obrigados a aparecer aos visitantes, se não estiverem confortáveis podem sempre esconder-se. Na alimentação, por exemplo, tentamos recriar aquilo que acontece com eles em liberdade. Em liberdade eles nunca sabem quando ou onde vão poder comer novamente. Então a alimentação aqui também é aleatória no tempo e no espaço. Portanto, todas as semanas acontecem dias, sítios e horários diferentes. Temos vários territórios aqui no centro. Cada território tem uma alcateia diferente. Tentamos, lá está, recriar aquilo que acontece em liberdade. Na natureza, as suas alcateias são sempre um casal e os seus descendentes. Então, aqui no centro, quando juntamos lobos, é sempre um macho e uma fêmea. E por isso, cada território tem um casal.
Como não temos como objetivo reproduzir aqui no centro os animais, os territórios têm normalmente só dois lobos em cada espaço. Eles são carnívoros e por isso têm de comer carne crua. Comem carne doada por supermercados, carne imprópria para o consumo humano, mas que eles são animais necrófagos, portanto não há problema em consumirem esta carne. Quando esta não é suficiente, então temos de comprar carne. Para conservar uma espécie como o lobo, que é uma espécie que tem um grande conflito com o ser humano, é muito importante fazer educação. Educação ambiental é uma ferramenta muito, muito importante. Portanto, o centro tem esse papel muito ativo aqui no centro, é fazer educação, quer seja com os nossos visitantes, as famílias, etc., quer seja, por exemplo, com as escolas que recebemos também aqui no centro, ou grupos de escuteiros, empresas, etc. E tentamos que todos aqueles que vêm aqui ao centro fiquem a conhecer melhor o lobo e o seu comportamento, e o mais importante de tudo é que compreendam porque é que é importante haver lobos nas nossas florestas. É um predador de topo, por isso quando ele desaparece há impactos muito grandes e rápidos que se observam no ecossistema. Ele, assim, generalizando, como predador de topo que é, controla as populações das suas presas, ou seja, faz com que não haja um excesso das suas presas, mas também mantém a população das suas presas saudáveis, uma vez que caça sempre os animais mais fracos. Ou seja, por exemplo, se aparecer um animal doente, será esse animal que vai ser caçado pelo lobo e ele vai impedir a proliferação de doenças nas populações das presas. O centro é um projeto gerido pela Associação Grupo Lobo, portanto não temos qualquer apoio estatal. Vivemos apenas com o valor das visitas, com os artigos da nossa lojinha, com o programa de apadrinhamento dos lobos residentes e com o programa de voluntariado. Qualquer pessoa ou empresa pode fazer donativos para apoiar o nosso projeto. Qualquer pessoa pode também fazer a consignação do seu IRS para o Grupo Lobo. É também uma das formas de ajudar a nossa associação. Então, os lobos uivam como forma de comunicação. Têm não só os uivos, mas muitos outros sons que conseguem emitir. E pode ser para unir a alcateia, para dizer a um lobo estranho que se esteja a aproximar que ele não é bem-vindo, ou para reforçar laços, simplesmente para realmente conversarem, entre aspas. Cada lobo tem a sua própria voz e consegue emitir tons diferentes conforme o que quer dizer. Okay? Posso também vos dizer que as noites de lua cheia são as noites em que os lobos uivam menos. In a world where everyone is trying to be rich and famous, where attention is a valuable resource worth millions, the world is being forgotten. Nature is being forgotten. Deforestation, overfishing, pollution, all of this is making the future on this planet a big question mark. Sadly, for many species, the future is today. They can't wait. According to the IUCN, over 30,000 species in this planet finds itself near extinction. By watching this documentary, you're already taking the right step towards conservation. There is no planet B. What we do today will determine tomorrow. The planet is counting on us. It's counting on you.